Hoje é dia 28 de setembro de 2022. Eu sou Maria Luísa, testemunha do cárcere privado do presidente da CETIP Sascar Rastreamento via Satélite, Gabriel Silva, e seus familiares há 17 anos. E estou aqui juntamente com todos eles na ferradura, o presidente e seus familiares, para produzir mais uma prova sobre o pedido de socorro deles. Aqui temos o processador azul, pelo qual eles, não só o presidente, mas todos os seus familiares pedem socorro 24 horas ininterruptas há anos. Está em documentos 2021 e 2022. Tenho os documentos, que são milhares de laudas, não são só esses são os últimos. Temos as duas telas de bloqueio no S21, que está desde 22 de janeiro de 2022, e no A22, que está há apenas alguns dias. Esse aqui é o A12, o presidente fechou a tela de bloqueio, reconhecendo que não há necessidade de 3 celulares sendo usados para se manifestar pela tela de bloqueio, mas agora ele está com o YouTube, nesse canal, é um canal de vídeos para relaxamento, e ele aqui é um vídeo de chuva e está interrompido, o som é interrompido, pedindo socorro. É mais uma forma de comunicação pedindo socorro. Em documentos, eu, Maria Luísa Scheiner Corrêa Salles, relato de forma detalhada que eu tento denunciar desde 2014 esse cárcere privado, e tento denunciar a GRV desde 2009 e não consigo. Por que eu não consigo? A resposta está em documentos 2021 e 2022. Aqui, o presidente da CETIP Sascar Rastreamento via Satélite e seus familiares nas duas telas de bloqueio, fazendo disparos, pedindo socorro, aqui, de forma audível, interrompendo direto o som do vídeo de relaxamento de chuva. Vou encerrar.